Olá pessoal, hoje eu vou estar trazendo para vocês como que você pode transformar aquela maquiagem do dia para uma maquiagem da noite. A gente vai estar utilizando na nossa modelo um lápis em gel, que é bem prático, bem fácil para aplicação. Também vou utilizar uma sombra com tons mais terrosos, que agora para o inverno vai ser uma pegada bem legal. E também vamos usar um batom que está super em alta, que é um tom mais assim para o bordô, para o marsala, que vai estar usando bastante agora no inverno. Com o reaproveitamento da nossa maquiagem dia, que a modelo estava para trabalhar, agora com a maquiagem noite, ela pode estar saindo direto para uma confraternização, happy hour com os amigos, uma festa ou até mesmo uma balada.